Olá pessoal, muito boa noite, seja muito bem-vindo a mais uma live aqui do Merelão pelo Grão São 19 horas e 6 minutos, eu acho, tô com os horários confundindo aqui. Horário de Grão dia 7 de fevereiro de 2024. Pessoal, nós vamos falar aqui agora umas dicas aqui do AFT para vocês, tá? Confesso que esse título também tá é estranho, né? Eu me inscrevi agora? agora estudo e faz a prova, meu amigo. Mas estou aqui para passar umas dicas para vocês. Eu vou suar igual um porco no rolete aqui. Que eu não posso ligar nem ventilador nem ar-condicionado. Segunda-feira eu tava fazendo uma live aqui com o pessoal da minha mentoria, aqui do AFT, e entrei suado aqui no ar-condicionado forte, me ferrou e eu tô há dois dias ferrado, meio de cama. Mas a partir de amanhã é carnaval, depois eu trabalho um diazinho semana que vem e saio de férias. Vocês só vão ver minha cara aqui no YouTube provavelmente daqui a um mês, hein? Vocês vão estar tá livres da minha cara feia decrépita aqui de morrar por um tempo bem pessoal, nós vamos aqui então passar umas dicas aqui então pra vocês do AFT, ó. deixa eu só ver ó. o que, que tem de perguntas aqui ó, Fernando Soeiro, estamos na área se derrubar é pênalti, opa, pênalti é, peraí deixa eu ver o que, que tem de pergunta aqui, que tem a ver comigo né Luiz Antônio, um prazer, um privilégio e uma honra ouvir o mestre Alexandre Meirelles. Em 2012, eu trabalhava na Shell, caramba, e ouvi uma palestra dele e do Deus Metro, Demetro, saudoso, sobre o concurso. A palestra rodava toda a empresa. Ih, rapaz, eu esvaziei a Shell, então é, pô, não me deram nenhum descontinho de combustível. Que legal, Luiz, que legal, legal ver isso aí. Luiz Antônio Júnior, charade de um dos meus melhores amigos aqui, que é fiscal aqui comigo. É, deixa eu só ver o que tem de pergunta só todo dando boa noite. Última pergunta aqui antes da, da live. Lucas, vou finalizar minha graduação em novembro. Será que consigo assumir o cargo numa possível aprovação? É, Lucas, na primeira chamada acho difícil, né? Provavelmente vão nomear antes. Se for o AFT, ainda vai ter o curso de formação, é. Talvez dê tempo. Talvez dê tempo, sim. Tendo o curso de formação, dá tempo. Se não, é torcer para ir para uma segunda chamada, né? Uma situação estranha, né? Você tem que torcer para passar. Mas tem que torcer para passar mal. Que se você for chamado logo, você não assume. Mas eu acho que dá tempo, sim, dependendo da coisa de formação aí. Cara, estudo o máximo que der. Não atrase sua formatura e vamos ver o que que dá. É... Paulo, para de perguntar da aula aqui, Paulo, de direito do trabalho. Não tem ninguém aqui para saber disso, cara. É... Deixa eu ver o que, que tem aqui. Pessoal, então vamos lá. Vamos, vamos aqui. É, é... Vamos conversar aqui, então, sobre o AFT. Vai ser uma live rápida aqui com vocês. Mandem suas perguntas aqui e a gente vê aqui que a gente consegue ajudar, tá? Leila, qual a melhor maneira de estudar psicologia e sociologia? Só questões? Não, Leila, não tem como tu aprender aqueles troços lá. Acreditei que nenhuma matéria é só por questões, né? Você vai ter que ter uma base da teoria, olhar ali vídeo-aulas ou então PDFs para poder resolver as questões. Senão fica muito avulso, né? Ainda mais, por exemplo, psicologia, você vai achar muita questão de psicologia para psicólogo, que na minha cabeça é um pouco além do que deve cair no, no, no CNU, então eu não iria por aí não, tá? Então vamos lá, Digníssima chegou, seja bem-vinda Digníssima, então vamos lá pessoal, deixa eu olhar a garganta, deixa eu colocar aqui o slide e eu vou conversar aqui algumas coisas com vocês, como eu falei, essa live aqui vai ser rápida, tá? E, de, e vai depender também das suas perguntas, se mandarem mais perguntas eu converso mais aqui com vocês. AfT no CNU. Aliás, mudaram esse nome para CPNU, né? É, eu me inscrevi e agora? E agora, estuda pra caramba, vamos botar o nome no de área oficial. Aguinaldo, por favor, sem repetir perguntas, sem parar no chat, tá? Por favor. Aliás, pessoal, minha última live aqui de domingo foi impossível responder o chat, porque dois usuários copiaram 50 vezes a mesma pergunta aqui eu não consegui mal ler o chat. Então, por favor, não façam isso. Era. É... Luiz Antônio, acredita que chamarão 1.800 aprovados? Acredito, Luiz. Mas eu acho difícil. Sei que tem a previsão de chamar até o um triplo, mas, pô, aí já é demais, né? Se hoje em dia tem mais ou menos 1.800 na ativa, eles já vão dobrar a meta, né? Acho difícil mais do que isso, tá? Mas eu acredito que uma boa... Mais aí que os 900 rola assim, tá? É... O Osvaldo perguntou de afo... Pessoal, vamos lá. Então deixa eu... Passar aqui pro PowerPoint, aí no final aqui eu venho varrendo aqui o que que tem de. de, de... Ih, eu achei que tava a minha careta aí, mas não, tá minha foto. Tá bom, minha foto tá melhor do que minha cara ao vivo. Achei que tava a minha cara ao vivo aí para vocês. Vamos lá, pessoal, olha aqui. Vocês têm ideia, obviamente, todo mundo já sabe isso aqui de cor, né? Se você não sabe isso aqui de cor, sai da live com a FT, não é pra você, pelo amor de Deus. Vocês têm aqui duas disciplinas com peso 1, um, psicologia lá e sociologia, um pouco de economia e trabalho, peso 2. SST, peso 3, direito de trabalho, peso 3, né? Então, o nosso estudo principal tem que ser isso aqui, ó. Então, o colega tá perguntando de pareto, o principal tem que ser isso aqui. Mesmo porque, provavelmente, boa parte da discursiva vai estar tá em cima disso. Mas, não dá para deixar isso aqui muito de lado. Porque, senão, você não vai fazer ponto para estar tá dentro das vagas, tá? Mas, vamos lá. Então, conversar um pouco aqui. O que, que eu acho, pessoal? O que, que seria a minha programação de estudo? Em fevereiro e março, janeiro, beleza, vocês já passaram estudando, já estão estudando, já tem uma base ali um pouco da teoria, das disciplinas e tal, mas ainda estavam meio perdidos, né? Por que? Disciplinas novas, falta de materiais, estava difícil até fazer uma programação de estudo, porque realmente vem um edital doidaço, né? Então ficou difícil até ter aquele estudo todo certinho em janeiro. Vamos pensar em fevereiro, já estamos com uma semana de fevereiro. Fevereiro e março, pessoal, eu acho que são meses para você pegar muita base da teoria fazendo questões, tá pessoal? Quando eu falo teoria assim, teoria com questões, tá? Mas vocês já pegarem, adiantarem o máximo que der a teoria com questões, tá? Ali em fevereiro e março, beleza? E começar pelo menos a já olharem, a já terem uma ideia de como se faz uma discursiva. Pode até nem entrar pelo tempo aí de cada um. É, pode até nem dar assim, tempo ainda de você sair praticando uma discursiva, você mesmo pegar ali e sair escrevendo. Mas pelo menos a teoria, assistir às as aulas lá do Léo Murga, de outros professores, assim, de, ensinando vocês a fazerem é uma prova discursiva, isso vocês têm que fazer. Aliás, hoje aqui, ó, de 8 às 9, vai ter uma live do Léo Murga sobre questão discursiva do AFT, aqui no YouTube. Então, quem está aqui, depois já pode emendar. Lá na live do Léo é bom, ó. Descasca a pergunta lá no Léozinho. Manda bala nas perguntas dele, aproveita que ele está ali ao vivo para vocês, hoje, 8 da noite, tá? Hoje, 7 de fevereiro de 2024, para quem está assistindo isso depois. Então, pelo menos a teoria da discursiva, você já tem que estar tá esperto. Quando terminar, março. tá? Então vocês têm sete semanas, fevereiro e março, para ma adiantarem estudarem o máximo que vocês conseguirem, sem pirar na batatinha. Da parte teórica, mas a teoria da discursiva, pelo menos. Para quem já tá mais adiantado, para quem já consegue já praticar a discursiva, maravilha, é melhor ainda. Eu Estou falando que para a maioria da galera ainda está naquele. chove no mole ainda na teoria, ainda estudando tanto de SST, direito trabalha, trabalho, que essas matérias novas aí de políticas públicas, é. A parte de administração ali pública, né? de gestão, né? a parte ali de psicologia, sociologia, economia do trabalho, então isso aí, pô, ainda tem a galera, quase todo mundo estudou isso ainda, né? Nem sabia que ia cair como é que estudou. Então, a galera ainda está aprendendo. Então, fevereiro e março é para descascar nisso. Quando chegar abril, o que, que eu penso? Abril, para mim, é terminar a teoria, terminar ali o, o. mas já adiantou quase tudo janeiro, fevereiro e março. É terminar mesmo porque, pessoal, vários materiais, tanto vídeo-aulas quanto PDF, de qualquer curso, só vão aparecer em abril. Então, por mais que você fale, não, vou estudar todo o conteúdo até acabar março. Impossível. Nem se você estudar 24 horas por dia, você vai conseguir, porque não vai ter o um conteúdo para você estudar. Porque os professores ainda estão fazendo. Como eu falei, surpresa para todo mundo, um monte de coisa ali, né? Então, ainda estão fazendo conteúdo. Então, quando chegar abril, é basicamente arrematar a teoria e pau no lombo da discursiva. Aí vocês têm que detonar na discursiva. Porque, como eu já falei aqui em lives anteriores. Eu vou falar um pouco mais baixo, porque minha garganta está indo para o espaço. Como eu já falei aqui em lives anteriores, este é um concurso basicamente de discursiva. O CNU inteiro. Não sei se vocês pegaram essa visão. Porque é o que eu já expliquei. É um concurso com muito poucas questões. São só 70 questões. Então, vão 8.100 para a discursiva. Essa galera vai estar tá uma boa galera agrupada. A discursiva valendo 20, 25 pontos, dependendo do cargo. A discursiva vai definir muita coisa. Vai ser difícil um cara que disparou lá na frente ficar lá para trás. Tem que ferrar muito na discursiva para ficar fora das vagas. E vai ser difícil também um cara que fica lá em 7 mil entrar nos 900. Porque vai ser difícil tirar a diferença para galera. Mas vai ficar uma meiuca embolada ali. Vou dar um chute que é até uns quatro mil, cinco mil, essa galera vai estar disputando vaga nas 900. E como que vai ser decidida a vaga? Já que nem título tem para FT, pela discursiva. Então vocês têm que mandar bem na discursiva. Só que vocês só vão conseguir mandar bem na discursiva se souberem o conteúdo. Óbvio. Então, na minha cabeça, se eu estivesse no lugar de vocês hoje, eu teria descascado janeiro igual um doido. Abril, para mim, seria um mês de férias no trabalho. O mês inteiro de férias, acabando ali dia 3 de maio, a sexta antes da prova, dia 6 de maio, segunda-feira, eu ia voltar a trabalhar, foi o que eu fiz, tá foi o que eu fiz quando estudei para a Receita Federal, tirei praticamente, acho que foi um mês e meio de férias e licença, os 45 dias antes da prova, voltei a trabalhar na segunda-feira depois da prova. Dia 19 de dezembro de 2005, foi quando eu voltei a trabalhar, tirei para descascar o final, a reta final, férias não se tira antes, Férias se tira nos últimos dias que você puder antes da prova. Férias, licença que você tiver, tá? Para quem trabalha, obviamente. E aí você vai pegar fevereiro e março na minha cabeça, estudar o máximo que der de toda a teoria, teoria da discursiva, teoria com exercícios, tá? Entender como funciona a discursiva em abril, terminar a matéria, fazer mais questões, obviamente, simulados. É uma época boa para fazer simulado, tá? Mas pessoal, assim, preocupem-se mais com questões do que com simulados. Por quê? Alex, fazer simulado é muito importante, é muito importante, é é. é. Mas o simulado é muito importante, pessoal, assim. Qual é a principal função de um simulado? Isso eu já falei em 83 lives aqui no gram. Não é medir seu conhecimento, não é se comparar aos outros, não é isso. O principal motivo de um simulado é você ter tempo de prova, é você simular uma prova para você entender que você não pode numa questão de português, que não é o caso CNU, numa questão de português ficar lendo o texto três vezes igual o professor te ensina. Levar 10 minutos para fazer um cálculo de uma questão de exatas, que também não é o caso do CNU. Então, a partir do momento que você perde, a partir do momento que você tem provas, que com 99% de chance vai sobrar tempo, que você faz em 2 horas e meia 20 questões, sem textos para ler, que não tem português nem inglês, sem cálculos para fazer 20 questões objetivas, mas que tem enunciados grandes, se você levar 3 minutos por questão para ler três vezes cada. Cada questão você vai levar uma hora. Três vezes, 20, 60. Vai sobrar uma hora e meia para uma questão discursiva. Uma. Não é uma prova com quatro questões, para lá. Não, uma questão discursiva. O último concurso do ft foram oito questões. Oito. Dessa vez é só uminha. Então vai te sobrar tempo na parte da manhã. Não vai sobrar tempo porque tu vai prolongar o tempo que der ali na discursiva para fazer uma discursiva legal. Mas o tempo não vai ser o problema. Então, simulado para amanhã já não tem, nada mais porque não vai ter um simulado com, com a discursiva junto. Aí quando a gente pensa na prova da tarde. A prova da tarde são 50 questões em quantas horas? Três horas e meia, quatro horas e meia? Alguém escreve no chat aí para mim, por favor, que eu já me perdi. Mas também tem tempo de sobra. Mais uma vez: não tem textos para ler, não tem cálculos para fazer. Por mais que sejam questões bonitas, bem elaboradas, de um tantão assim, de repito, se for levar três minutos uma questão dessa, é muita coisa, tá? Então vai te sobrar tempo. Então a principal função do simulado ela já se perdeu. Ah, Alex, mas eu quero medir meu desempenho. O seu desempenho, você não mede num simulado. Você mede, você sabe o seu desempenho pelas questões que você está fazendo. Não vão ser dez questões de saúde, segurança e trabalho que vão medir seu desempenho. Vão ser as 300 que você vai fazer durante o seu estudo. No site de questões, no seu material de estudo. Entendeu? Então, assim, eu não é legal fazer esse simulado? É, eu sugiro que vocês façam um ou dois, mas mais do que isso, eu me preocuparia muito mais em fazer mais questões. No dia que vocês encararem um concurso que realmente o bicho pegue de tempo, aí é mais importante o simulado. Para este concurso aqui, sinceramente, a decisão é sua, obviamente, você tem mais de 18 anos. Espero que seja vacinado contra a gripe, que eu não me vacinei, só me ferrei esse ano de uma gripe atrás da outra, agora não tem mais vacina de gripe, só vai voltar a ter, sei lá, em que mês, março, abril, sei lá. Então, você, eu não faria isso, tá? eu me preocuparia mais em fazer questões. Então, em abril, olha, um, dois simulados no máximo, eu, sinceramente, acho que eu não faria nenhum, ou um no máximo, e descascaria em questões, terminar a teoria e discursiva. Vocês têm que praticar discursiva. E praticar a discursiva toma muito tempo, pessoal. Toma muito tempo isso do seu estudo. Então, pensem mais ou menos nesse arremate de estudo para vocês. Eu acredito que isso aí seja a melhor programação que vocês podem fazer. Não é a ideal, óbvio que não. Mas para este concurso não existe estudo ideal. Não tem como. Esse concurso é muito louco. Entendeu? O bagulho é doido. Então, não tem ideal. Alex, você ensina a estudar, que você primeiro assiste a aula, depois você não sei que. Não, esquece essa parada. Não tem essa parada para esse concurso. É estudo de emergência, apagar incêndio atrás do outro e dá certo. tá? Fazendo sua parte dá certo. Sabe por quê? Porque tá todo mundo igual você. Se você souber ser organizado, você tá igual mais ou menos todo mundo. É diferente você tirar uma corrida de atraso que a galera já está estando há um ano, 80% do que cai nesse concurso. Não tem isso. O máximo que tem para esse concurso aqui é quem já tem a base do aquele mínimozinho ali de condicional de administrativo na parte de conhecimento de gerais, que é pouquinha coisa, você tira a diferença também, e já estudou SST e Direito do Trabalho. É só isso. Se eu não quer SST, algumas coisas ele não estudou, porque nunca ia. Direito do Trabalho, sim, ali bonitinho ali para cara estudar. É uma matéria grande, são duas matérias grandes e então, O máximo que tem é alguém que estudado duas matérias na sua frente. Que, óbvio, quem já estudou, saiu na frente, tá lindo, fez o certo. Há seis meses que a gente fala aqui, né? A galera já estuda pra caramba esse ST direito de trabalho, não estuda contabilidade. Alertei aqui, a galera ficou estudando contabilidade porque quis. Aí, quem adiantou, beleza, se deu bem. Mas a maioria dos aprovados, galera, também tá aí, igual muitos de vocês, já tinham um conhecimento de concurso, já sabia como funcionava, já tinha algum ritmo de estudo para por ter estudado para alguma outra prova, tá? Talvez já tivesse adiantado esse ST, Direito do Trabalho, adiantado, não terminado, e agora pegou um monte de matérias, começou raso, igual a maioria das pessoas serão aprovadas. Não é diferente de você chegar aqui agora, ah, eu vou fazer concurso para a Rio de Janeiro, que daqui a pouco saiu o edital. Se alguém vier falar para mim que está estudando há menos de um ano para ser Rio, eu falo: não se inscreve, é passar vergonha. A não ser que você queira ir lá conhecer minha terrinha, passear lá no Lebrão. Aí tudo bem, é passar vergonha. Porque tem 10 mil que sabem 20 matérias de cabo a rabo. É diferente deste concurso do UFT. Este aqui, quem souber ser organizado. E quem tiver tempo de estudo, chega brigando. E como eu já falei, vai todo mundo para discursiva. Todo mundo que tiver algum conhecimento vai para a discursiva. Alex, vão ter, é, salvo engano, hoje completaram 1 milhão e 700 mil inscrições. Eu acho que a inscrição acaba sexta-feira, né? Já 9. Vamos chegar lá a 2 milhões de inscrições. O Alex, vão ter 200 mil, 10% vão fazer a FT. Sim. Com chance de ir para discursiva, no máximo uns 15 mil por aí vinte, quem sabe se vier uma prova muito rasa, que eu não acredito, tá? Aí você vai para discursiva, meu amigo, e discursiva, o que eu falei, se você não tiver muito lá para trás, a pancada vai comer, a pancada vai comer ali no meio da discursiva, então você tem que ir bem na discursiva. Mas assim parece aquela coisa, né? tem que repetir para ter esse monte de vírgulas, então o pessoal depois distorce o que eu falei. Não adianta você ir em oito mil para discursiva, vão oito mil e cem se apostou, oito mil para discursiva, Jesus, vai ficar muito difícil de você tirar essa diferença, o ideal é você estar ali nos 3, 4 mil aí a pancada vai comer porque ali vai ser uma gangorra total a nota da discursiva vai jogar a galera porque são só 70 questões então a nota da galera vai ficar muito agrupada tá? É, deixa eu ver aqui ó. aí eu dou aqui uma sugestão, olha só nossa senhora, não aguento mais suar aqui eu vou dar aqui uma sugestão por exemplo o que, que eu fiz a conta? A partir de amanhã, dia 8 de fevereiro, até 30 de abril, a terça-feira antes da prova. Depois eu explico por que 30 de abril. São 83 dias. Pegando finais de semana e feriados, isso aqui é para quem trabalha, tá? Finais de semana e feriados, são 27 dias. Já tô contando segunda e terça de carnaval. Tem um outro feriado de sexta-feira, acho que é da paixão, alguma coisa assim em março. Se você pegar umas 6 horas por dia, 6 horas, quando a gente fala, ah, Alex, eu estudei de 1 às 7, estudou 6, não, não, tu estudou umas 4 no máximo, 6 horas contadinha no relógio. Ficar o dia inteiro sentado no quarto, você vai estar 6, 7 horas. E aos finais de semana e feriado, você vai ter estudado 162 horas. Os teus dias de trabalho, de segunda a sexta, tirando os feriados, são 56 dias. Se você conseguir estar umas 3 horas e meia por dia, a gente está falando de 196 horas, um total arredondando de 360 horas de estudo. Isso aí é uma, uma ideia para você. Não, Alex, eu consigo estudar só 3, eu consigo estudar 4 e meia. Só estou dando um chute para você ter uma ordem de grandeza, tá? Quando a gente pensa em quem não trabalha, eu não precisava nem ter diferenciado. Eu acredito que todo mundo aguenta, não pode editar o destino de matéria para estudar 6 horas por dia. Ô, Alex, eu gosto de dar uma descansadinha no domingo, estudar só umas quatro horas e tal. Tudo bem, tira aí um pouco aí. Arredondando, a gente vai encontrar 500 horas de estudo. Então, está tendo uma diferença de 360 para 500 horas. Agora, não, Alex, eu vou, eu trabalho, mas vou tirar férias, então. Então, isso aí é a conta melhor. É o que eu falei, tira a férias, tira a licença. Agora, o que, que adianta você ter essas horas aqui? Vamos supor que eu consiga, pessoal, 500 horas... Coisa pra caramba de estudo. Se você souber se organizar, obviamente você não está começando do zero, você não vai passar nesse concurso com 500 horas de estudo, muito difícil. Mas se você soubesse organizar, você consegue dar conta de chegar bem na prova. hein? Então é essa pergunta que eu faço. Você já pensou aproximadamente quantas horas você vai estar de cada disciplina agora até a prova? Aí tem esse quadrinho que eu acredito que muitos de vocês já tenham visto eu falar em live aqui, inclusive para o AFT. Aqui eu botei mais ou menos quantas questões vão ter de cada uma dos conhecimentos gerais. três, quatro questões para cada uma, né? são 20 dividido por 6. Um peso aqui, pontos e tal. Cada disciplina delas vale 5,2. Quantas horas aqui vocês vão ter que estudar? Vamos supor, galera, que você vai ter para estudar 400 horas. 400 horas de estudo. Eita, peraí que minha caneta aqui emperrou, meleca. Ô, oh, droga, minha caneta resolveu pifar bem na hora. É. Que sacanagem. Só porque eu tô sem. Saindo... Ô, oh, caneta, tu só pode sair de férias daqui a pouco. Eu, eu não saí de férias ainda não. Opa, ixi. Pessoal, tô sem caneta. Desculpa. Bichou aqui. Esse quadradinho vermelho que tá aí embaixo, ó, no total. Vamos supor que você tenha uma ideia que você vai conseguir estudar 400 horas. Você che... Opa, voltou. Você põe aqui 400 horas, ó. é o que você tem para estudar. Então vamos pensar o seguinte, ó. você ainda vai conseguir estudar, vamos botar aqui de segurança, saúde do trabalho, de segurança, saúde e trabalhador, vamos botar aqui que você vai estudar umas 80 horas, direito do trabalho mais umas 60 horas, estou chutando tá pessoal, sociologia e psicologia umas 50, essas outras duas aqui umas 40 cada uma, Deixa eu ver aqui, ó. 80, 130. É... Caramba, 200, 10, 270 horas. Aqui você já tem 270. E aqui sobram 130 aqui e tal. Você pode botar, sei lá, umas 20 horas aqui para cada uma. A caneta voltou a pifar. Putz grilo. Beleza. É só para vocês terem uma ideia, pessoal, de mais ou menos quantas horas vocês não vão conseguir estudar de cada disciplina. Sabe por quê? Se vocês não fazem mínima noção disso aqui, uma bela hora, vocês vão pegar, vão pegar aqui. É... Sei lá, finanças públicas. Aí quando vocês olharem para finanças públicas, vocês vão ver lá que tem uma aula lá de receita e despesas que deve ter umas 30-40 horas de estudo para você. Umas 30-40 horas de estudo só de videoaula de PDF para vocês estarem. Tá? Você fala assim, você fala, peraí, mas eu não tenho 40 horas para estudar deste item de finanças públicas. Eu tenho que estudar tudo de finanças públicas até a prova em 20 horas, em 30 horas, em 15 horas. Então, esse item eu não vou estudar. Deixa eu ver onde está o melhor custo-benefício. Eu gosto desse quadrinho aqui, desse quadro de controle de estudo, para eu, eu saber eu sempre ter o um olho de onde está o meu custo-benefício. Onde está o meu custo, que tá meu custo Ah, eu vou olhar, é, eu tenho 20 horas para estudar a parte de administração pública, que é boa parte de é direito administrativo. Ah, eu vou estudar a Lei 812. Quantas horas eu levo para estudar 812? Ah, 10 horas. Pô, mas só tem 20? Bom, é um item desse programa? Não, não. Eu vou deixar 812 para lá. Ou então, eu vou estudar aquele PDF do 8020, aquele PDF resumido. Ou então eu vou estudar um resumo, pessoal. 812, se vocês jogarem no Google, resumo da lei 812, deve ter uns 327.428 por baixo, pronto. Porque a lei 812 tem resumo dela desde 1990, tá? Então. Você dá para pegar ali por um resumo, por um PDF, você fala, não, não vai dar para assistir a um curso completo da Lei 8112. Não tem tempo para isso. Assim como não tem para a Lei de Responsabilidade Fiscal, que é o último item de finanças públicas, como não tem para estudar bem estudado receita e despesas dentro de finanças públicas, não dá tempo. Entendeu? Então, olha o custo-benefício de cada disciplina. Tem disciplina que vai dar para estudar inteira. Essa aqui, ó, ética e integridade, diversidade e inclusão na sociedade. Essas disciplinas aí, por mais que ainda não tenha muita coisa escrita ainda ou gravada, são matérias que vão ser pequenas e tranquilas. Então, vai dar para estudar legal. Ah, eu vou assistir cada aula três vezes. Não, você não vai ter tempo para isso, colega. Lembra que eu falei sete minutos atrás? Quem souber se organizar até esta prova, ainda falta 80 e poucos dias de estudo para vocês, chega bem até essa prova, hein? Mas não pode dar mole. Não pode errar na sua programação e do custo-benefício o tempo todo que vocês têm que estudar. E é, eu botei ali mais ou menos até a terça-feira, dia 30 de abril. Por quê? Que é mais ou menos assim, até onde vocês conseguem. Olha, o que eu consegui estudar foi isso. Não deu para estudar o edital inteiro, normal. Até o 01, provavelmente, não vai ter estudado o edital inteiro. Não deu para estudar o edital inteiro, mas 95% do conteúdo eu acertei aqui. No que eu tinha que estudar cada vez que eu tinha que estudar. Não me perdi tanto estudando coisa errada, material errado, tópico errado que não era para ter estudado e tal. Consegui me organizar razoavelmente uns 90%, 95% aqui até o dia 30 de abril, pratiquei minhas discursivas. Agora, dia 1 de maio, quarta-feira. Primeiro, dois, três e quatro, e quarta, quinta, seis, sábado, pelo menos esses quatro dias, Aí são decorebas finais. Decorebas finais. Não é hora de conteúdo novo. É hora de decoreba final. E essa decoreba, aquela que só fica na tua cachola por um, dois dias, a tua memória de curto prazo, vai ter um monte de coisa para isso para vocês. Tá? Não é hora de estudar conteúdo novo. O que ficou. Porque é, é o custo-benefício. Vale mais a pena você revisar o tanto que você estudou ao longo desses cento e tantos dias aí. Cento e poucos dias. Você já vai ter esquecido um monte de coisa do que arriscar estudar uma coisa nova que talvez nem caia na prova. Entendeu então? Pega os últimos dias. Alex, eu vou tentar deixar não só a quarta, quinta e sexta, sábado, eu vou tentar uma, duas semanas, melhor ainda, se você conseguir, melhor para você. Porque todo concurso, pessoal, os últimos dias são para decoreba final. Aquele monte de fórmula de exatas que não é o caso do AFT. Não vai ter isso para vocês, mas se fosse o caso, aquele monte de de, de decoreba final ali. Aquele monte de decoreba daquelas contas de contabilidade, se você, que você nunca lembra se fica no ativo circulante, no imobilizado, que não é o caso aqui também, de contabilidade. Mas vocês vão ter dentro desse conteúdo de vocês várias decorebas. Aí é hora de olharem os resumos, é hora de, de fazerem mais questões, é hora de olharem as, os PDFs lá, os 80-20 aqui do GRAS, aula 80-20, PDF 80-20 para vocês. É, é, Pegarem só o principal ali das disciplinas e não de estudar coisa nova. Se vocês seguirem essa programação aqui, vocês não chegam mal na prova não, tá? Se souberem fazer a parte direitinho. Para quem não me segue, vou responder as dúvidas de vocês aqui, pessoal. para quem não me segue no Instagram, tem aqui, ó, prof. Alexandre Meirelles. E no Gram, ainda tá aí, ó, ao alcance de vocês, uma baita de uma promoção aqui pro CNU. Pessoal, deixa eu ver aqui então, aqui que tem de pergunta. Deixa eu molhar minha garganta. É... Deixa eu ver aqui o que, que tem de perguntas, pessoal. Nossa senhora, como eu tô suando aqui. Para quem não viu, eu tô gripadão, não posso ligar nem ar nem ar condicionado nem ventilador. Então tá difícil. Leila, exatamente essa é uma das minhas grandes dificuldades. As questões disponíveis são muito específicas. Foi você que tinha falado de como estudar isso, psicologia e sociologia. É verdade, Leila. É... Sabe o que eu sugiro, pessoal, assim? Não fica pegando questão de psicologia, não. Tá? para psico... Aliás, não questão de psicologia. Questões de psicologia de concurso de psicólogo. Vai vir muito específico. Eu não acredito nisso. Espera um pouco. Faça algumas questões, relembra aí a teoria e adianta um pouco a teoria. Alex, pô, mas você é o principal cara que sempre falou que você tem que estudar a teoria e fazer uma pancada de questões. É, mas não para uma matéria que você não tem questões. Vai adiantando. Faz questões? Faz. Até para entender mais ou menos o jeito das coisas ali. Se você estudar um tópico e começou a olhar se as questões daquele tópico tu olha assim e fala, pô, peraí, pelo amor de Deus, isso aqui é para psicólogo formado. Deixa eu adiantar a matéria. Olha teu resumos e tal, tuas marcações, tuas degravações da aula, adianta a matéria. Por quê? Porque mais lá na frente, pessoal, quando chegar ali ó, meados de março, abril, vocês vão ver que vão começar a pipocar mais questões por aí do além, do limbo, de algum lugar do além aparecem. Os professores vão começar a fazer mais questões com mais cara deste concurso para você. Não é o caso para mim de SST. De direito de trabalho, de administração pública, de finanças públicas, não, essas coisas aí são véia de guerra. Agora, essas coisas novas, nova, principalmente essa disciplina específica aí, de psicologia, sociologia e um pouco de economia do trabalho. Alguns tópicos desses, beleza, sei lá, parte de economia do trabalho, pô, isso aí tem questões velha de guerra, beleza. Agora, a parte de psicologia, hum, espera um pouco. Não fica se matando, dando raiva, passando raiva com questão de psicólogo, não. Adianta a matéria, adianta, mala na frente, vão ter umas questõezinhas elaboradas pelos professores, mais razoáveis e tal. tá? Alex, e se não tiverem, aí tu faz as que tiver mesmo. Mas pessoal, assim, é, entendo que é matemática. Se vocês agora iriam ficar 10 horas resolvendo um monte de questões de psicologia, meio nada a ver, vocês não vão usar essas 10 horas agora, mas vocês vão adiantar estudo de vocês lá na frente. Teoricamente, vocês vão ter 10 horas, acho que você não investir em questões, sobrando lá na frente. Aí você vê. Ou você faz as questões, só tiver elas mesmas, ou questões mais, mais maneiras para vocês fazerem, entendeu? Gleison, eu quase passei no auditor fiscal de Minas. Pô, maravilha, Gleison. Estou animado para o senhor, pois sou PCD. Cara, manda bala. É muita vaga para PCD, Gleison. Você não é bobo de concurso. Leila, praticamente todos os assuntos são novos para a maioria. Você tem palpite quais assuntos priorar nas disciplinas? Pô, não, não consigo saber isso, não, Leila. Isso aí são mais com os professores mesmo, né? Na nossa mentoria aqui, o colega aqui até fez uma planilha de assuntos, assim, tal do que mais cai, tal de cada disciplina, deu para passar. Mas esse é um concurso bem diferentão, tá? Isso outra coisa, seus não tem histórico de nada, né? Então, difícil até ter uma ideia dos seus Grains sobre isso. Paulo Cássio, não estou estudando finanças públicas. Visto que não pode vir muitas questões, hipoteticamente, deu de focar ou não. Olha só, Paulo, devem vir três ou quatro questões. <coughs> Lei de responsabilidade fiscal, acho que não compensa muito estudar. Eu estudaria só um resumo dela, não a fundo. A parte de receita de despesas, no máximo um resumo, igual eu já falei. Mas os outros itens dá para estudar. Eu não abriria a mão, não. Ana Cláudia, essa semana eu já comecei o treino discursiva, fiz uma hoje. Maravilha, Ana, mas fevereiro prioriza mais o conteúdo. Depois você se preocupa mais com discursiva. Vai por mim. Dário, você acha que as questões serão a partir de Decorebas ou serão contextualizadas como o Enem? Dário, isso é um chute, cara. A de Gran Rio tem um histórico de Decoreba. A ministra fala que não quer decoreba. Não sei. Não dá para saber, cara. Não dá. Vocês vão saber no dia da prova. Eu, olha, quer saber? Vão ter disciplinas que vão ser decorebas, vão ter disciplinas que vão ser mais inteligentes as questões. Aleatoriamente, a gente não vai saber. Só vai saber no dia da prova mesmo. tudo o conteúdo. Ana Flávia falando, uai, essa é mineiro, hein? Achei que o senhor já estava de férias, professor. Não, não, vou ter o carnaval agora. Trabalho quarta, quinta e sexta, semana que vem. E ó, sexta-noite, ó. Guarulhos me aguarde. Tem sete anos que eu não saio do Brasil. Estou precisando. Solange, como o primeiro concurso vale a pena para esse cargo? Solange, se você, assim, quando descobriu que era concurso no ano novo, quando saiu o edital do CNU, eu acho que a AFT é muito pesado para você, tá? Eu pegaria outra área, outro concurso. Você perguntou, estou te respondendo. Ah, 3 horas e 30 a prova da tarde. Beleza. Carlos Félix, quem vem da OAB em Direito do Trabalho, vale a pena fazer o FT? Bem, Carlos, você já sabe você tem uma base de uma das principais matérias, mas você tem que ver se em 80 e poucos dias você vai conseguir estudar o resto, ou se você já estava estudando ou não. É contigo. Pessoal, na semana passada eu fiz uma live aqui com o Flávio Nunes, que é nosso professor de SST. Inclusive, ele deu uma sugestão de tema para discursiva muito legal, foi bem legal a live com ele. Tá aí na descrição deste vídeo aqui. É... A FT, dicas de SST, curiosidades com o Flávio Nunes. Uma coisa assim, tá bem aí, logo no início da descrição deste vídeo. Assistam, pessoal, assistam depois, aceleradinho ali e tal, que ele dá dicas muito boas do estudo do SST. Assiste aí, quem não assistiu. Acelera lá e manda bala. Digníssima, ótima ideia dividir as horas disponíveis proporcionalmente ao peso das matérias. Vou conseguir me colocar metas mais realistas. Obrigado. Não digníssima, olha só, eu não falhei proporcionalmente ao peso, não, tá? Não é uma regra de três, não. Depende de você. É, é... Ali, por exemplo, tem aquelas seis matérias de conhecimento gerais, tem tamanhos bem diferentes ali. Tem matéria que você vai estudar mais do que outra. Não é bem, mas claro que o peso dá uma ideia, você não vai estar pouco SST e pouco direito de trabalho, a não ser que já seja um craque nisso, Ou uma craque, né? mas assim, não é bem uma regra de três não, mas é, é um palpite. Edson, já bati 160 horas desde o edital, maravilha. Júnior Santos, estou usando apenas o Gran Cursos e está top. Maravilha, obrigado, obrigado Júnior. Luiz Antônio, tem gente que manda não estudar nos últimos dias e o cinema esparecer. Ou são pessoas com memória muito boa, são as pessoas que não esquecem as coisas, e há pessoas assim, ou pessoas que não passam concurso, tá? O ser humano normal, o afegão médio, tem que estudar nos dias anteriores, a prova sim, tá? Mas estudar com moderação. Diminui o ritmo, estudar com moderação, o importante realmente é descansar e tal, tentar dormir bem, se conseguir ou não conseguir, de tanto nervosismo, ansiedade, mas... Tem que estudar sim. As decorebas, aquelas coisas que você não consegue decorar, você tem que decorar nos dois, três dias antes da prova, tá? Felipe, estudar pelo curso sem nenhum bloco 4 da assinatura ilimitada, já basta para ser aprovado quem não está trabalhando e dedicando-se exclusivamente para o cargo de FT? <laughs> é, é, tem conteúdo que te proporciona a aprovação. Se você vai ser aprovado ou não, aí é contigo, meu irmão, aí é contigo na parada. Manda bala que dá tá lá. E tem que praticar bastante discursiva, é hein? Kleber, quem ainda está em dúvida, depois de 30 dias do edital, ainda tem chance. Pô, Kleber, tu tá de brinquedo e mim, cara. Passou, passou. Passou, vai pra próxima. Não dá. Pô, aí não, cara. Paulo Castro, não foi minha intenção ofendê-la somente. Não, não, Paulo, não ofende porra nenhuma, fica tranquilo. Fica tranquilo, do foi isso, não, foi zoação. É... Jane Kelly, disciplinas dos conhecimentos gerais pode ser estudada pelo PDF sintético do Gran. A disciplina sobre diversidade, fazer leitura mais detalhada, acredito que pode ter contextualização com o eixo 5 é, é a, a prova discursiva só vai poder ter conteúdo da parte específica tá não vai poder ter conteúdo lá da parte de conhecimentos gerais não tá é, mas, Daniel, olha só se você vai estar só pelo PDF sintético uma outra um outro assunto uma outra matéria até vai da parte de conhecimentos gerais mas da, aquelas seis ali acho muito tá acho você tem que pegar umas coisinhas mais robustas também no meio do caminho Deixa eu ver. Ricardo, o material PDF sintético é ótimo. Pretendem ampliar para este concurso? Sim, Ricardo. A meta é ter para tudo, né? Agora tem que ver se os professores dão conta. Porque o pessoal escrever é 100 vezes pior, exagerando, mas nem tanto, do que dar aula. Escrever é um parto. Eu já escrevi sete livros e ó. Escalha massa de 1.500 páginas, né, com coautores ou não. Escrever é muito pior do que dar aula, então se assim, demora demais para escrever. Então é, é tem que ver se vai dar tempo para isso todo. É o que eu falei, muita coisa você vai ficar pronta lá para abril. Então vocês têm que adiantar o máximo que der em fevereiro e março aqui. ó. Duda, você tem ideia de nota de corte? Duda, esquece isso, Duda. Esquece isso. Estudam, mas você conseguir. Nota de corte, pessoal, nota de corte é igual relação candidato-vaga. Você para é pra porra nenhuma. Esquece isso. Vai para estudar. Meu concurso passou pra fiscal de São Paulo, que a gente tirou 58%. para concurso de juiz, é, quase tudo que é concurso de juiz sobra vaga. Na média ali, a galera tem que tirar, sei lá, 5 em cada fase. 6. A média é baixa. Aí você vai para um técnico judiciário, para passar, tem que ser, ou INSE, tem que ser 90 e poucos por cento. E aí? Nossa, a nota de corte foi 90 e poucos por cento. É, 100 vezes mais fácil do que o juiz, que foi 5%, do que o meu, que foi 58%. Então, assim, nota de corte é para porra nenhuma. Tirem isso da cabeça de vocês. Vocês têm que estar tá lá na briga das vagas. Suzana, eu então só últimas perguntas aqui. Hein. Sou enfermeira, quero o bloco 4, o que me aconselha? Bem, Suzana, acredito que você tem uma base de algumas coisas ali da parte ali de saúde, então, aquelas coisas ali. Estudar o máximo que der, ué. Eu não sei se você já estava estudando, se não estava, não sei. Não sei o um histórico aí de, de concurseira. Manda bala. Ser é enfermeiro ou não para esse concurso, por alguns pontos até ajudou. A minha chefe, que entrou comigo aqui na fiscalização. Amanhã, até aniversário dela, não posso esquecer, está na minha agenda para ela não brigar comigo. É, ela é farmacêutica. E a é minha chefe aqui fiscal, entrou comigo. Ela fala que fez a faculdade pensando que ia trabalhar com receita. E ela trabalha com a receita. Só que a receita é tributária não receita de farmácia. É, Roney como escolher o melhor o assunto para estudar? A discursiva, Roney. Eu não escolheria. Eu deixaria para os professores escolherem por mim. Há professores especializados que vão propor temas, vão elaborar temas. É que vocês, Léo Moura mesmo já avisei. Daqui a pouquinho, daqui a nove minutos, o Léo dez minutos, ele começa uma live aqui no Grã sobre um tema para FT. Assiste lá com ele, entendeu? Vai por eles. Vão aparecer, pessoal, temas. Vão aparecer por aí mais temas para vocês fazerem. NR, professor de SST, feira é, Flávio Nunes é top demais. Danilo, o que priorizar na reta final? Volta a fita aí, Danilo. Falei no início. Paulo, você aconselha revisar por questões nos últimos dias? Bom, questões e revisão da teoria. Eu acho que muitas matérias, muitos assuntos aqui, vocês vão estar meio pobres de questões. Então, talvez muita coisa tenha que ser por teoria mesmo, né? Por revisão da teoria. Silvio Helena, boa viagem, boas férias. Ficamos aqui te esperando. Obrigado, Silvio. É... Luiz Antônio, com esse remanejamento dos cargos do Executivo Federal, acredita em mais vagas? Eu não estou sabendo o que é esse remanejamento, não, Luiz. Eu, mais vagas em um outro, um futuro concurso? Neste aqui, para o AFT, eu acredito que eles chamam no máximo o dobro. Agora, nossa live é de AFT, né, pessoal? Agora é, é de futuros concursos aí, não sei, vamos ver, vamos ver o que que rola. Pessoal, acho que acabaram as perguntas aqui. Vocês vão ficar livres da minha cara aqui por um mês, tá? Vou viajar. Quero agradecer aqui a presença de todo mundo. O Grant tá aí com vindo até elogios aí do pessoal aqui no chat. Com muito material para vocês, muito conteúdo. E esse mês aqui, pessoal, assim, é, é claro que todos os dias são importantes desde que saiu o edital. A gente teve ali quase quatro meses até a prova. Já foi embora um mês, né? Acho que foi dia 8 e tal, hoje é dia 7, 30 dias já foram embora. aí. Vocês têm mais 80 e poucos, quase 90 dias para estudarem. É o que eu já falei. Sejam organizados. Estudem o máximo que vocês conseguirem. Claro, de vez em quando tem que dar uma saída. Não pode também dormir mal para caramba, tem que ter um pouquinho de lazer e tal, senão vocês vão pirar na batatinha, tá? Vocês não vão aguentar um ritmo insano até a prova. É muito difícil. Só um japonês muito concentrado consegue uma coisa dessa, entendeu? Mas estudem o máximo que vocês conseguirem, pessoal. Façam aí alguma atividade física, aeróbica, sem exagerar, não precisa ficar perdendo tempo na academia, não. Dá uma esparecida. E estudem o máximo que vocês conseguirem até a prova, pessoal. É um concurso que abriu muito leque de chances para a galera conseguir se organizar legal e tal. tá um sprint brabo aí. Ainda temos. Praticamente três meses até a prova, para vocês encararem esse concurso. Sabendo estudar legal, estudando pesado, vocês têm chance. Ponham isso na cabeça de vocês, que vocês têm chance. Já falei, se fosse um outro concurso de área fiscal, eu ia falar: ixi, tem, tem. alguns meses aí e nem se inscreve. Não é o caso desse aqui. Saibam levar bem esse estudo aí que vocês conseguem chegar, hein? Só ver as últimas perguntas aqui, pessoal. Duda! Todo o conteúdo do edital da UFT é integrado, uma matéria complementa a outra, isso é muito legal. Todo não, mas bastante coisa é, Duda, é verdade. Daniel, tem tecnólogo em aeronáutica, vai dar pepino se for FT ou tranquilo? Não, não, tecnólogo, qualquer um. É tecnólogo, acabou. É... Deixa eu ver aqui, pessoal, tendo tecnólogo, manda bala. Pessoal, um grande abraço a todos. Um carnaval para vocês de muito samba no bloco 4, muita balada no bloquinho 4 para vocês, de muito estudo para todos vocês. Contem com a gente aqui no GRAM, deem like no vídeo e até provavelmente daqui a um meizinho a gente se fala aqui. Um grande abraço a todos, pessoal, e até a próxima.